todos que estão nos acompanhando. Não sei se eu falei antes de entrarmos ao vivo. Bom dia a todos e todas que estão nos acompanhando aqui nessa conversa online. É com muita alegria que a gente dá abertura à quinta conversa literária da pós-graduação Literatura para Crianças e Jovens do Instituto Vera Cruz. Essa conversa, ela também começa a marcar uma comemoração dos 5 anos do nosso curso. A gente está abrindo agora em agosto a nossa quinta turma, que excepcionalmente nesse segundo semestre de 2020 vai acontecer com aulas à distância, com a esperança de que em 2021 a gente possa voltar ao formato presencial. Para a conversa de hoje, a gente tem como tema obras literárias ainda censuradas, por quê? E nós vamos ter como mediadoras dessa conversa duas professoras do nosso curso, a Denise Guilherme e a Lenice Bueno, e como convidadas a Janine Duran e a Jerusa Zeunes. Eu agradeço muito a participação de vocês. A Denise, que vai ser a mediadora, vai contar um pouquinho melhor como vai acontecer a participação de vocês durante essa conversa. Vocês podem deixar os comentários, fazer perguntas, e à medida que for possível, a gente vai inserindo no bate-papo, porque vai ser uma conversa curta, a gente pretende fazer esse bate-papo até às 11h30. Mas, por favor, deixem seus comentários, suas observações, que serão sempre muito bem-vindas. Então, chamo a Denise Guilherme, que vai fazer a mediação. Bom dia, Dê. Acho que está sem som. É de praxe entrar sem o som na live, né? Quem nunca entrou sem som, que atire o primeiro fone. Bom dia, tudo bom, gente? Bom dia, Dê. Eu falei para eles aqui que estão nos acompanhando que você vai contar um pouquinho melhor como vai funcionar a participação de cada um. E agora eu deixo a conversa nas mãos da Denise e ela vai chamar nossas convidadas e eu vou ficar acompanhando aqui de fora, depois volto para falar com vocês. Obrigada, Denise. Obrigada, Cris. Bom dia a todos e a todas que estão assistindo aqui nesse nosso encontro, nessa nossa conversa. Eu estava ainda agora na aula com as meninas e a gente já fez um aquecimento aí sobre o tema, tratando de algumas questões que já foram discutidas em aula, mas ao longo da nossa conversa de hoje, vocês podem mandar as perguntas, os comentários que a gente vai lendo aqui e vai, na medida do possível, incluindo essas perguntas e comentários dentro da conversa. Então, participem, o tema é um tema bastante urgente. E vai ser muito interessante tiver a participação de vocês. A gente tem hoje, então, duas convidadas, como a Cris falou, eu vou apresentá-las. Uma delas é a Jerusa Zeunes, escritora, publicou o livro de poemas Quintais pela editora Patuá em 2018 e o Infanto Juvenil Pássaro Azul pela editora Quase Oito em 2018, dentre outros. Criou o curso Escrita Curativa, é doutora em Teoria Literária e Literatura Comparada pela USP. Mestra em Crítica Literária pela PUC e tem pós-doutorado em Filosofia da Educação pela Unifesp. Atua como professora no Instituto Vera Cruz e ministra oficinas de escrita criativa. Bom dia, Jerusa, tudo bom? Bom dia, Dê. Um prazer estar aqui. Nossa, muito feliz com essa entrada de semestre assim cheia de coisas boas. É muito bom estar aqui com você e com as meninas. Oh, obrigada, Gê. Muito bom ter você com a gente também. E nossa outra convidada é a Janine Duran. Bom dia, Janine. Bom dia, que alegria esse convite estar nessa manhã de sábado falando de literatura, de livros. Pena falar de censura, mas importante tema, né? Estamos aqui Sim. para colaborar aí com essa discussão. Obrigada, Janine. A Janine é educadora, é graduada pela Faculdade de Educação da USP. Também tem pós-graduação em Recursos Humanos pela UNIP e MBA em Economia com foco em cooperativismo pela Fundace. USP. É sócia fundadora da Genana, é isso? É de Nana. Genana, Consultoria, Educação, Cultura e Redes, e foi responsável pela implementação de mais de 150 clubes de leitura pelo Brasil, e também atua como articuladora e voluntária no programa Remissão em Rede, que implementa clubes de leitura em penitenciárias do Estado de São Paulo, em parceria com o governo do Estado de São Paulo, editoras e o Grupo Mulheres do Brasil. Muito obrigada a vocês duas por estarem aqui com a gente nessa conversa tão importante e tão necessária. Obrigada mesmo. Obrigada pelo convite. Janine, eu vou começar por você com uma pergunta. Como eu disse quando apresentei você ao público, você atua como articuladora e voluntária no programa Remissão em Rede, que implementa clubes de leitura em penitenciárias do Estado de São Paulo.
E no ano passado o projeto teve um problema com a FUNAP, né, a Fundação de Amparo ao Preso do Estado de São Paulo, curiosamente chefiada por um coronel que censurou alguns ou um dos títulos incluídos no projeto. Você podia contar para a gente um pouco sobre esse episódio e também, na sua opinião, o que que motivou a censura desses livros e de que maneira os organizadores do projeto se organizaram para responder essa questão? Sim, agradeço a pergunta, acho que ela é super importante, porque tem um histórico, né? A gente tinha feito uma primeira rodada com 12 títulos em 10 penitenciárias no governo anterior, do Geraldo Alckmin, curiosamente do mesmo partido, e quando mudou a gestão, mudaram todos os diretores e organizadores da FUNAP. E os parceiros antigos, que inclusive eram parceiros desde 2010, de um projeto anterior que já fazia, foram modificados também. Quando nós enviamos a lista de livros, porque a gente faz uma curadoria, depois a gente pode conversar um pouquinho sobre a curadoria, né, com as editoras, com os parceiros do projeto, a resposta não vinha, coisa que é muito rara acontecer, porque a primeira fase do clube ia terminar em agosto e automaticamente a gente já ia implementar a segunda rodada, né, nos 10 presídios com 12 livros. Os livros da biblioteca circulante antiga iam para novos presídios, então a gente passaria de 10 para 20, e esses presídios que já participavam do programa receberiam, os 12 novos títulos. Eles ficaram, questionando de agosto até o começo de novembro, pedindo justificativa para títulos. Nós pedimos reuniões lá e a gente começou a perceber que estava havendo uma questão de censura aos conteúdos, mas isso não era dito explicitamente. E então, numa reunião, e depois a gente mandou um e-mail, e aí, num e-mail enviado pelo superintendente da organização, ele disse que os títulos não eram adequados à nova política, às diretrizes da Fundação de Amparo ao Preso. Então, nós aguardamos, tentamos negociar, recolhemos os livros em dezembro de 2019. E aí, em janeiro, a gente avisou a mídia, né, eu entrei em contato com algumas pessoas e o Rogério Gentili fez a matéria na Folha de São Paulo. E daí teve uma grande repercussão, né? Outros veículos de comunicação também enviaram, noticiaram o que estava acontecendo. A gente deu entrevista para o Globo News, a Band também falou, enfim. Aí, em meios de comunicação escritos e televisivos, a notícia começou a rodar nas redes sociais. E então, o coronel responsável nos chamou para dialogar, né? Até então, isso não havia acontecido. E nós fomos a uma reunião, explicamos. A gente soube que assim, na verdade, o superintendente tinha dito que eles riscaram a lista de livros, ele disse isso pessoalmente. E depois disseram que tinham três livros mais problemáticos, que a gente imagina quais sejam. Mas nessa conversa, como tinha também, a gente conseguiu abrir um diálogo com eles, então, e também nos posicionamos que a gente não aceitaria que nenhum dos livros fosse retirado da lista, né, que tinha que ser a lista inteira. A gente explicou todo critério que a gente utiliza para a escolha desses livros, e eles aceitaram, e a gente começou então a fazer um novo termo de cooperação, mas veio a pandemia e aí todos os projetos foram suspensos, porque nos presídios não se tem possibilidade de fazer via online, né, presencial. Então, esse é o resuminho da história. Sim. Ô, Janine, antes da gente continuar a conversa, eu vou pedir para a gente colocar aqui na nossa conversa a Lenice, que também é professora do curso. Lenice, a Lenice vai participar comentando também sobre um livro. A gente falou que a mediação seria a minha e da Lenice, e deixamos a Lenice no bastidor aqui, Lenice. Então, apareça. Problema. Bom dia, bom dia. Bom dia, Lenice. A Lenice divide comigo a disciplina sobre história do livro infantil no Brasil. E Janine, agora tem uma questão que eu queria. Você falou assim, a gente já imagina quais são os livros, não necessariamente
Você não precisa dizer os livros, mas o que você acredita que motivou essa censura? Assim, de que maneira assim, de que maneira, o que pode ter provocado essa rejeição aos livros que vocês selecionaram? Bom, em primeiro lugar, é importante dizer que certamente as pessoas não leram os livros, né? Elas leram os resumos dos livros, porque essa foi uma das primeiras perguntas que nós fizemos, tanto ao corpo técnico como ao diretivo, e ninguém havia lido os livros. É, o discurso é que os presos, né, os apenados, eles precisam de leituras mais edificantes, né, para que eles saiam de lá melhores. Então, a gente fez toda uma discussão com eles sobre o que é sair de lá melhores, né, porque o foco era autoajuda, deram, inclusive, exemplos de autoajuda. E nós fizemos uma discussão com eles sobre a dimensão humana da literatura. É, a gente deu um exemplo, inclusive. A gente no ciclo anterior tinha adotado O Sol é para Todos, né, da Harper Lee, e um dos presos escreveu na resenha, porque eles não só leem, mas eles fazem as resenhas que nós avaliamos, né, damos o parecer positivo, que leu ou não leu, sempre partindo do pressuposto que sim, leu, porque ou não, em geral, todo mundo já tem lá dentro, né, então na dúvida, sim. E vai para o juiz que aprova ou não essa remissão, e é possível fazer a remissão de a cada um livro lido por mês de 4 dias a menos, então no final do ano seriam 48 dias a menos de pena. É, e um dos presos escreveu que, lendo esse livro, ele percebeu que ele sofreu racismo a vida inteira a partir dessa leitura, que ele estava muito impressionado, e que ele já tinha recomendado para as filhas que lessem. E que distribuíssem para a família, que distribuíssem para os amigos, que era muito importante para a formação delas. Então, o que a gente explicou para os 5 coronéis que estavam à mesa conosco é que a gente não quer uma literatura que acomode, que dê lições. A gente acha que todo mundo pode ler o que quiser, mas no nosso projeto a gente tem priorizado a bibliodiversidade e leituras que desloquem, né, que tragam, que façam com que a gente se espante, que a gente saia dos contornos e que todo mundo que está preso, de alguma forma, a gente não vai. Eu li Agatha Christie a minha adolescência inteira e isso não tem nenhuma ligação com você cometer um crime de assassinato, né? Então, que era uma visão muito deturpada, muito pequena da história e que, na verdade, a gente estava olhando para a literatura como um lugar de se aprofundar nas suas questões, fazer uma leitura de si, uma leitura do mundo e se ampliar a partir disso, que muito pelo contrário, o que a gente percebia é que nos clubes de leitura, que de vez em quando a gente acompanha dentro dos presídios, o clima é de amorosidade, de empatia, de alteridade, né, de deleite, de contato com a beleza, e que um livro não vai fazer dentro do presídio uma revolução, mas vai fazer uma revolução interior. E a gente acredita que essa reeducação que eles falam, ela tem que ser nesse sentido, no sentido da cidadania, do autoconhecimento, a partir de uma obra literária que tem toda uma estética, uma estrutura. A gente sabe quais livros foram censurados, porque na hora que a gente fez a reunião com eles colocaram a mão nos livros. Nunca nos foi dito, olha, esse livro é uma questão, mas houve um estranhamento ali que a gente colocou os 12 livros na mesa, e a gente sabe que um dos livros, que é O Cabo de Guerra, da Ivone Benedetti, que fala da época da ditadura, foi uma questão para eles. O Enquanto os Dentes, que é um livro do Carlos Eduardo Pereira, que fala de um protagonista cadeirante que é homossexual e tem uma questão com o pai que é militar, né, também é um dos livros que foi questionado, certamente. E o livro maravilhoso do Maurício Rosenkopf, As Cartas Que Não Chegaram, que foi um companheiro de cela do Mujica, né, durante aí quase 12 anos, é um livro que também foi questionado. Mas a gente tinha lá O Estrangeiro, né, tinha O Fim de Ed, que é um livro que fala de homossexualismo, da questão LGBT, enfim, O Quarto Branco. Então, a gente tinha O Padura, que é cubano, né, então tinha uma lista diversa e com títulos que a gente imagina que não foram muito bem acolhidos pela temática, né? E eu acho que essa e não foram lidos também, mas eu acho que é esse lugar que a gente está hoje, né?
de um desmonte da cultura, de censuras diversas, e a gente conseguiu, eu acho que eles ficaram convencidos na conversa de que não seria os conteúdos. Acho que tem esse tabu, assim, do que a gente pode falar e do que a gente não pode com quem, né? Então, foi uma conversa de quase 4 horas, revertida, mas que agora estamos em suspensão. Olha, Janine, você já deu uma lista aqui de livros que as pessoas estavam querendo saber quais são os livros aqui nos nossos comentários. Tinha gente, quais eram os livros? Não que seja uma justificativa, mas, por favor, a curiosidade é grande. A Tainá Monteirani escreveu aqui. E você acabou respondendo aqui uma pergunta que o Gus Paiva colocou, que ele gostaria de saber quais são os critérios. Você trouxe aí quais são os critérios das obras que vocês selecionam. Mas você já deu uma E tem lista. universo, só para, né, tem universo que são 4 editoras parceiras, então a gente já tem esse contorno, né, que a gente precisa escolher dentro desse universo, dessas editoras que doam os livros, elas doam 20 títulos de cada livro escolhido, e aí a gente escolhe estrangeiros, nacionais, homens, mulheres, clássicos contemporâneos, primeira pessoa, terceira pessoa, enfim, aí a gente olha para a forma, né, e faz uma análise do que é interessante ter como diversidade de repertório e também temas que sejam diversos, né? A gente não vai adotar 10 livros que tratem da questão de gênero, que tratem da questão LGBT, a gente tenta fazer aí uma escolha bem diversa, pensando nessa ampliação de repertório. Obrigada, Janine. De Agora, nada. Jerusa, pensando aí, você escreve e também traduz alguns livros para as crianças. Um deles, que é O Pequeno Xamã, vem tendo problemas para ser adotado nas escolas e existe a hipótese de que talvez o título desperte algum tipo de intolerância religiosa devido à presença da palavra Xamã. A gente sabe que isso, infelizmente, não é um caso isolado, né? Que algumas editoras têm, inclusive, contratado o que chamam de leitores sensíveis para analisar os originais antes da publicação, no sentido de verificar se ali tem algum tipo de boicote, a compra do livro, se pode causar alguma reação em algum grupo da sociedade, né? Então, esses leitores têm o papel de olhar para esses livros e buscar antecipar possíveis reações de alguns grupos. Você considera esse tipo de boicote, que eu vou colocar entre aspas, a compra do livro como uma espécie de censura? E por quê? E pensando até em você como escritora, que implicações para o ato criativo de escrever esse tipo de intolerância pode provocar? Bom, esse episódio com o Pequeno Xamã, ele para mim foi muito surpreendente, né? Porque eu estava ouvindo a Janine falar e ela estava falando sobre o fato de não lerem o livro, né? Porque eu acho também que o título ele chega primeiro. Então, o Pequeno Xamã chega primeiro por causa do título. Eu tive uma conversa muito legal com o pessoal da editora, que era Move Palavras, hoje é a editora Movimenta, e eu considero sim censura, porque a partir do momento que você está impedindo a circulação, né, a circulação de saberes, a circulação de identidades, de individualidades, de cultura, você está censurando, né? Você está censurando um diálogo, você está censurando o conhecimento, que eu acho que ele é muito importante que a gente traga essas culturas para o espaço legitimado, o espaço do livro. No entanto, tem gradações, né? Para mim, a censura, ela vem como uma censura doce, né? É muito sutil, porque é uma editora super comprometida com a qualidade, então ela me chama, ela conversa, ela mostra, aponta, né, os lugares, e a gente vai fazer um diálogo. E desde esse diálogo vai decidir se vai fazer modificações nesse livro, né, para atender a demanda, né, para deixar vamos deixar para branca, né, ou se eu vou insistir nisso, né, se eu vou insistir e os ganhos e as perdas, né. Agora, a editora, nesse diálogo, aprendi muita coisa também, porque eu estou olhando do meu lado como escritora, então do meu lado eu tenho uma visão, mas quando eu conversei na editora, eu vi que a coisa ela é muito forte com a editora mesmo, né? Principalmente quando eles
trabalham com a venda pública. A venda pública, eles trabalham com ofícios, né? Com retirada de material. Então, o que aconteceu com o meu livro, não é só com o meu livro, ele aconteceu com outros livros incríveis, maravilhosos, e não só na editora Movimenta, mas isso aconteceu na Global, aconteceu na Melhoramentos, que é um lugar onde eles querem fazer a retirada dos livros, né? Então, isso é muito complicado para a editora, porque por mais que a editora ela tente fazer defesa, ela pegue o parecer do autor, tem uma cláusula nesses contratos de venda pública que permitem a retirada, né? E no caso do Pequeno Xamã, a palavra xamã, ela traz muitas implicações, porque, bom, a maioria das pessoas não conhece, então é um caso de ignorância, né? De falta de conhecimento, e a pessoa não quer adentrar nesse mundo, prefere, então, eliminar, tirar, né? Agora, como escritora, né, isso é complicado, porque eu, como escritora, se eu ficar pensando nessa censura, isso vai atrapalhar o processo de criação, obviamente, porque a criação, ela vem, ela se manifesta, é uma inspiração, e você quer escrever, né, aquilo que você quer escrever. Agora, como que você vai fazer isso? Porque você também quer ser lido, né? Então, no caso do Pequeno Xamã, a gente chegou num meio termo, né? Porque, na verdade, foi assim, eu tinha muita dúvida, porque o livro é muito lindo, não só pelo texto, né, que tem muita qualidade literária, mas pela ilustração. É maravilhosa, é um desbunde, assim, é soberbo, a ilustração da Paula Juchen, que é uma ceramista, é um trabalho muito delicado, ela conseguiu ler o texto com muita delicadeza, então ele é maravilhoso. E eu sempre estranhei o fato desse livro, tipo, não ser vendido, né? E aí a Ana Cláudia me chamou e falou: olha, Jerusa, tem uma questão com esse título. Então, acho que isso, a Emily está mostrando, né? A capa do livro, O Pequeno Xamã. Ela falou: tem a questão com o título. E olha só que curioso, pedi até para trazer, porque para fazer as transformações nesse livro, a gente tem que mudar, teria que mudar o título e uma passagem no meio do livro, que daqui a pouco ela vai mostrar. Mas olha só que curioso, não vai ser só com o título, vai ser com a ilustração também. Emily, você volta um pouquinho isso nessa. Vocês percebem que tem uma ilustração mais escura aqui saindo do short do menino? Isso é tomado, não é? Isso, mas está sendo tomado como um rabo. Então, a transformação no livro, ela tem que vir no texto, mas também tem que pedir para a ilustradora tirar essa cor mais escura para não dar a impressão que é um rabo, porque eles acham que é bruxaria, né? Bruxaria, feitiço, magia negra. Então, essas questões, elas são muito delicadas. Agora, é um livro maravilhoso e que é um desserviço tirar o livro do catálogo, porque há outros livros que foram tirados. Emily, você pode colocar a Pequena Bruxa? A capa da Pequena Bruxa, por favor? Esse é o livro meu, né? Esse aí, esse livro, que é do Benjamin Lacombe, ele simplesmente foi destratado, ele saiu do catálogo, né? E é Por maravilhoso. maravilhoso, né? As ilustrações, Emily, você pode... Isso, olha, as ilustrações. Isso aí é uma riqueza. E o texto é muito bonito, o texto, ele é ingênuo, ele não provoca nada, só que só o fato de ser a Pequena Bruxa, o livro já não está mais, e foi comprado, foi investido, foi comprado os direitos autorais da obra, né? Então, veja, é absurdo isso, né? Mas o que que acontece para mim quanto autora? Eu quero que esses livros estejam. Então, o que que você ganha e o que que você perde? Como é que é essa balança, né? E aí isso exige muito da gente. Emily, você pode colocar para a gente a parte onde eu vou mostrar as mudanças que eu estou planejando fazer, que nessa reunião com a editora? Olha, então, eu tenho aqui duas partes que eu tenho que tirar. São duas coisas do livro que atrapalham a venda, que impossibilitam. Não é que atrapalham, impossibilitam a venda. E ele pode sair do catálogo por conta disso. O título é O Pequeno Xamã. Já acabou. E lá no finalzinho, no final, diz assim: o menino, pequeno xamã urbano, corre mundo ligeiro com asas nos pés. E ele ainda nem saiu do quarto, né?
E é uma imagem, você mostra a imagem do menino no aquário, Emily, por favor? Que ela tá, isso, né? Nesse momento vai dizer isso, né, no livro, né? No momento que ele tá aí olhando, o menino tá vivenciando uma série de experiências, só que ele tá no aquário. É uma solução maravilhosa que a ilustradora encontrou. Então ele vai viver mil aventuras, e aí ele tá olhando isso e diz: olha, nem saiu do quarto, ele é o xamã urbano. Aí, agora você volta, Emily, na onde a gente eu fiz a transformação. Ó, o que que eu tive aqui? O que eu pensei em fazer? Porque essa questão da censura, ela provoca você também, provoca, te provoca enquanto autora, né? Sua sensibilidade, como é que você vai fazer para burlar isso e para conseguir falar a mesma coisa de modo diferente? Aí o pequeno xamã, eu pensei em colocar o pequeno Cauã. Cauã é um nome que vai manter uma sonoridade do xamã, porque ele sempre vai estar aí a questão do xamã. O Cauã é um nome indígena, né, que significa gavião. E o gavião é o. Então, essas são as soluções do autor, estou me falando como autora. O gavião é esse animal que tem a sensibilidade muito aguçada, tanto visual quanto auditiva, que são sensibilidades do xamã, né? O xamã tem o corpo todo aberto, porque o xamã se comunica, com a natureza, né? Com os minerais, com os animais, com os vegetais. Então, a minha proposta foi fazer essa mudança, né? Conversando com a Ana Cláudia, a gente chegou que acho que isso poderia ajudar, né? A burlar essa censura. E aqui onde eu coloco o pequeno xamã urbano, eu colocaria cutucurim urbano. Que é também um outro nome de gavião, só que aí o gavião rei, porque ele vai passar por um processo em que ele vai ser coroado no livro, e aí ele vai virar o cutucurim. É um nome, também um termo, também como xamã desconhecido. Então vai provocar também uma busca de sentido, eu vou ter que fazer esse movimento. E dentro do livro, há um momento em que o pequeno xamã ele é tratado como catuá. Menino Catuá, que é o nome também indígena para um peixe. E nesse ligado, lindo, o que que eu entendi? Eu estou tentando fazer um processo de transmutação ali dentro, fazer um processo xamânico dentro do livro, sem usar o termo xamã. Mas essas são soluções que o autor, em tempos de censura, ele tem que se virar para conseguir circular e conseguir passar as suas ideias, os seus ideais. Não é a melhor coisa, né? Porque você é boicotado, é, né? Um boicote. Você não é livre para falar, mas você vai ter que arranjar um jeito, né? E eu tenho um livro, né? Que é o pequeno, que é o Pássaro Azul, e ele fala justamente disso. É um livro que ele foi escrito também sob inspiração de um processo também que eu passei com livros adultos de censura, de querer mudar o texto, e acabou surgindo o Pássaro Azul, que é um livro infantil que fala justamente sobre censura e sobre o fato de você ter que se vender, vamos colocar vender entre aspas, né? Para que você possa ter tá circulando, né? O Pássaro Azul. E o Pássaro Azul, aí eu volto de novo para a Janine. Talvez ele não tenha sido lido, bem lido. Ele passou em edital, né? Mas eu acho que a linguagem ali, por ela estar tá mais ambígua, ele conseguiu entrar, mas ele também não entraria se a pessoa visse o embate que ele está propondo, né? Jerusa, tem alguns comentários aqui que eu queria destacar. Um deles, que é o seguinte, da Juliana Sartori. Ela escreveu: será que esses leitores sensíveis, os das editoras, demonstram o temor dessas editoras serem canceladas, como você disse, dos livros serem devolvidos? Então, seria uma maneira das editoras se prepararem para ou anteciparem possíveis questões que vão aparecer nos livros? Ah, com certeza, né? Porque a editora já sabe, porque vem assim com várias coisas, assim, questões que são religiosas, sexuais, próprio rebeldia, né? Se a criança se mostra rebelde, tem um livro maravilhoso que é O Sonho de Luyi Xu, como que é? Luxizu.
É Lu Xizu, né? Aquele Isso. livro maravilhoso, ele está prestes a acontecer um problema em qualquer momento, porque a menina pega uma. Ela é uma. É trabalho escravo, Uma e a menina. Dagomei, né? E ela pega uma boneca. E isso não é correto, né? Politicamente correto, né? Então, essa questão, quando eles estão pensando nisso, em contratar esses leitores sensíveis, já é para se antecipar tudo isso, para não ter, não correr o risco de ter esses livros retirados, de ter essas vendas, não, de não ter essas vendas, de perder dinheiro e de tudo isso que envolve, né? Sobre esse livro em particular, tem duas situações que eu queria trazer aqui. Uma delas é que a gente enviou esse livro pela Taba e nós recebemos um e-mail de uma mãe dizendo que ela mandou um e-mail dizendo que tinha abalado o Natal dela esse livro. Porque no livro é uma menina, o sonho de Lu Xizu, porque é uma menina que trabalha numa fábrica de brinquedos, mas que ela nunca viu a boneca pronta, né? Ela coloca os olhos na cabeça. Mas o dia que ela vê, ela deseja ter uma boneca. Ela começa a pegar os pedaços das bonecas para montar a boneca para si. E ela se deu conta, né, essa mãe mandou e-mail, ela falou: eu me dei conta de, assim, desse monte de brinquedo que eu consumo em casa. São crianças que estão fazendo em uma situação análoga à escravidão. E tinha mexido demais com ela. E tem uma outra situação curiosa de duas crianças lendo o livro. Eu tenho isso filmado. E uma criança, quando acaba, uma criança diz assim: olha que legal, ela fazia o próprio brinquedo. E aí o outro diz assim: não, você não entendeu, ela fazia o nosso brinquedo. É, então é ótimo, uau, né? Assim, ela fazia o nosso brinquedo. É muito potente, né? Mas é isso, ele vai incomodar. Ele vai incomodar. Eu queria ler aqui a Érica, que é professora também da pós, fez um comentário aqui: precisamos de uma mudança enorme na maneira como pensamos a literatura. A escola precisa ser um espaço plural. Quem estamos formando? Quem queremos formar? São duas perguntas aí que acho que tem a ver, Lenice, com o que eu quero te trazer agora para a conversa, que você traduziu o livro Somos Todos Sensores, né, do Perry Noldman, que será em breve lançado pelo Selemília, em parceria com a Solis Luna Editora. De que Sim. maneira que você acha que as questões que ele traz, né, nessa obra dialogam com os pontos trazidos pela Janine e pela Jerusa nessa conversa? Bom dia a todos. Primeiro, o Perry Noldeman, ele é um professor canadense da Universidade de Winnipeg e ele é muito conhecido nessa área de estudos de literatura para crianças, né? Ele escreveu em 1992, faz tempo, um ensaio que chama Somos Todos Sensores. Esse ensaio já circulou bastante em inglês, em espanhol, e a gente, do Selemília, a gente procurou para publicar. Aí, quando a gente falou com ele disse: não, eu só publico se eu puder publicar um segundo ensaio, porque esse ensaio foi escrito há muito tempo e nesse tempo todo aconteceram muitas coisas, né? Aí a gente achou ótimo, e ele publicou um segundo ensaio que se chama Ainda Somos Todos Sensores, e isso inclui Perry Nodelman. O que eu acho que contribui para a nossa discussão, porque ele coloca, na verdade, ele coloca mais problemas nesse caso da censura. Porque no primeiro ele se colocou totalmente contra a censura, totalmente contra. Ele diz o seguinte, que se o mal é reprimido, ele se aqui as palavras dele, se tornam mais profundas as questões maléficas, digamos, mais profundas e perigosas, como a gangrena debaixo de um curativo, tornam-se proibidas e tentadoras, crescem e crescem de forma pior. Ele defende no primeiro ensaio que não, como você acabou de falar sobre o livro da pequena Xizu, que não se deve proteger as crianças do mal. As crianças têm que conhecer o mal para elas aprenderem a se defender. Então, isso no primeiro ensaio, que é um ensaio muito bom. No segundo, como realmente aconteceu muita coisa no decorrer desses quase 30 anos, ele coloca uma outra questão que acho que é essa que pode ajudar a gente aqui, pode criar mais. Ele diz assim, que nesses anos ele entrou em contato com o trabalho de um grande número de acadêmicos e escritores de literatura infantil, oriundos daquelas que são consideradas minorias, no Canadá, nos Estados Unidos, na Austrália. Ele é uma pessoa de países de língua inglesa, no Canadá, inglês.
E ele afirmou que sentiu muita empatia pelas preocupações dessas pessoas a respeito de obras que reproduzem estereótipos raciais e culturais de indígenas norte-americanos ou de americanos e canadenses cuja ancestralidade é a África, por exemplo. Então ele conclui assim: logo, eis o lugar para onde meu pensamento me guiou. A censura é errada, a não ser às vezes quando a censura é correta. Quer dizer, ele, no segundo ensaio, ele não quis apagar o primeiro, ele criou um diálogo com ele mesmo. E aí, eu acho que a principal contribuição que ele traz, ele mostra que a questão da censura é muito complicada. Por exemplo, nós falamos do leitor sensível. O leitor sensível, em algumas editoras, ele também existe para ver se na obra tem alguma coisa ofensiva a alguma minoria. Ele também tem esse outro lado, né? E então aqui eu acho que a gente tem dois casos, que é uma coisa que a gente precisa pensar. No Brasil, a gente está mais acostumado com essa censura que vem do Estado, que é o caso da Janine, e que a gente já viveu durante a ditadura. Agora, existe um outro tipo de censura, que é o caso do Pequeno Xamã, que não chega a ser uma censura, é uma pressão que provém de um grupo da sociedade. Eu não sabia que a Jerusa tinha tido problemas com as vendas para o governo, quando eu interpretei que era, que eu acho que existe também. Eu trabalhei em editora há muito tempo, tem grupos da sociedade que não querem livros circulando, porque tem assuntos que não interessam para eles. Agora, eu acho que tem uma diferença entre censura e intolerância. Eu acho que essa é uma questão importante, porque a censura de que o Noderman fala é quando um grupo se sente ofendido, mas ofendido porque ele está sendo ofendido em suas características culturais, físicas, etc. E o caso que a Jerusa relata, ninguém está sendo ofendido com o Pequeno Xamã. As pessoas se consideram que elas não querem que circulem ideias com as quais elas não concordam, Contrárias mas à sua. isso é intolerância, né? Então, eu acho que tem o que o Noderman traz para a gente é complexo, tornar mais complexa essa discussão, que é complexa. Sim. A gente tem aqui a capa, só para mostrar para vocês. Sim. Depois tem uma foto dele, ele é uma pessoa muito interessante. Se a Emily puder passar, tem a foto. E tem um texto aqui, que é o texto da orelha do livro. Em que ele se questiona mesmo, assim, eu como um homem branco, eu não percebi que eu tinha uma situação privilegiada, eu não consigo ler aqui, mas ele está dizendo aqui que É possível, né? Quer que eu leia, Lenice? por favor, se puder, para mim está muito pequenininho. Tá. É possível, vejo-me perguntando agora, que a tranquilidade com a qual eu, naquele momento, proclamei que não há nada que uma pessoa deveria ser impedida de dizer ou escrever, incluindo qualquer coisa sexista ou racista, tenha se originado de minha falta de experiência pessoal, como homem velho e branco, de encontrar esse tipo de estereótipo sobre pessoas como eu nos livros para crianças? Então é isso, quer dizer, ele se questiona profundamente, né? E eu acho que a riqueza desse livro é justamente ler os dois textos e discutir esse diálogo que ele faz com ele mesmo. E para nós, eu queria colocar essa questão, que não sei se pode ser vista como censura, mas, por exemplo, a questão de grupos, se um livro traz ofensas a uma pessoa por causa da sua etnia, por causa da sua. Mas aí, ofensa dirigida a um tipo de pessoa, e não, no caso do Pequeno Xamã, que não está ofendendo ninguém, é uma história, né? É isso, não sei, queria passar para comentários. Joia. Yes, eu tenho aqui outros comentários. Aqui a gente colocou o nome do livro, porque as pessoas perguntaram. E Tá, também as obrigado. pessoas perguntaram, Emily, sobre o sonho de Luz Tzu, que pediram para destacar, porque eu até coloquei como comentário do Instituto também. Se você puder destacar, porque algumas pessoas queriam anotar o nome do livro antes da gente seguir, só. Tá, estou te passando as informações aqui para isso, para você destacar. A Simone Oliveira fez um comentário
aqui diz assim: por isso, a Companhia das Letras nomeou um editor de diversidade, talvez justamente para ocupar esse lugar de leitor sensível e para tornar o catálogo da editora ainda mais diversificado. Foi essa semana, acho que saiu essa notícia de que que a companhia contratou, né, esse editor de diversidade. Novamente, as minorias precisam ocupar posições de poder para estimular o diálogo e a pluralidade. Está aqui o comentário da Simone. Outro comentário aqui da Bel, deixa eu destacar aqui, a Bel Santos Maier, que também é professora da pós, colocou aqui: a população negra tem vivido com livros que destroem a nossa imagem e o Estado nunca se posicionou a respeito. Isso está aqui, o comentário da Bel. E aí eu queria trazer para vocês também aqui as pessoas que estão nos assistindo, se quiserem mandar perguntas, né, nos mandem aqui pelo chat, mas eu queria trazer um pouco uma pergunta, um pouco pensando nisso que a Bel trouxe aqui também, né? E a Lenice trouxe do livro Eu Falei Perry, e como é que é? Eu falei Perry, mas a pronúncia não é essa, você pronunciou não direitinho. É Perry, mas é Perry, Perry. peço. Não, mas eu quero aprender você é a tradutora, eu quero aprender o jeito certo. O Perry Noldeman, ele traz aí, acho muito interessante a ideia dele de trazer o ensaio anterior e esse junto no mesmo livro. Hoje, na aula da pós, a gente falava sobre isso, sobre a gente estar sempre revendo as nossas certezas, né? Então, a gente tem certezas provisórias, a gente faz juízos em relação a algumas questões agora, e depois a vida, a experiência, o contato com, né, com outras experiências vão fazendo com que a gente acabe muitas vezes revisitando. E é muito bonito que uma pessoa tenha essa possibilidade de apresentar esse novo olhar e a gente poder olhar para esses dois textos. Mas pensando aqui no que a Bel trouxe, né, e até tem um texto da Heloísa Pires Lima que a gente usou na pós, que é quando a Afrobibliodiversidade, Lê Monteiro Lobato, né, quando é que também você colocou da questão da censura e da questão dos livros que ofendem determinados grupos, né? Como se posicionar também diante disso? Porque muitas vezes a Bel colocou aqui, né? Tem muitos. A gente tem experiência na tábua de ler livros de catálogos, de períodos anteriores, de grandes grupos que têm muitos livros, e a gente fala, esse livro não é para ser mais publicado agora, né? Como é que essas discussões chegam para vocês, Lenice, Janine, né, que estão nesse lugar também de. Lenice, no lugar de quem faz consultoria literária, de que também está dentro. Né, das editoras, não de uma editora específica, mas fazendo trabalhos, e Janine nessa escolha, e Jerusa, que também coordena muitos grupos de leitura, né? Como é que a gente traz essas leituras diversas também sobre obras que são consideradas, de certa maneira, cânones? Você diz, não, isso aqui é indiscutível, tem que ler este livro, né? Como é que a gente lida com isso também? Quem começa? Janine, quer começar? Posso começar? Nos projetos de clube de leitura, que são muitos, a gente tem optado por não excluir os clássicos, ainda que eles tragam questões que já são, não são superadas, mas deveriam ser, né? Superadas sobre a questão racial, a questão de gênero, a questão LGBTQ+. Então, acho importante, por isso, trabalho com formação de mediadores de leitura, né? Acho que tanto os mediadores de clube de leitura, como os professores, como mediadores ou outras pessoas desse circuito de formação de leitores, fazerem uma leitura crítica, né? Trazerem perguntas, possibilitarem estranhamentos, porque eu fico um pouco aflita com a eliminação pelo fato de não ser uma discussão que a gente gostaria, né? Eu até participei de um cineclube recentemente que eu questionei o roteiro por ter, no fim das contas, aquele homem branco que se elevou, né, e percebeu a questão racista, né, a questão de gênero. Então, acho que a gente trazer as perguntas para que a gente possa refletir coletivamente é muito mais rico. Me preocupa essa autocensura também, né? Então, quando a gente foi fazer a escolha dos livros do segundo ciclo, já nesse contexto de golpe, de pré-eleição de Bolsonaro, alguns editores falaram, mas será que a gente coloca esse livro, né? Será que não vai dar problema? E aí eu falei, ah, eu acho que o problema é deles.
Eu acho que a gente tem que pensar numa lista o mais diversa possível, que tenha vozes de mulheres, vozes de homens, vozes de escritores negros, clássicos e contemporâneos, né? De textos de qualidade, que são textos que nos ampliam, e eu acho que se eles quiserem censurar, vai ser um problema deles, mas eu me preocupo com a nossa autocensura, né? Como num processo criativo, é lógico que nesse contexto histórico, a Jerusa está sendo super inteligente, ela está mantendo a essência do livro dela, né? Fazendo modificações, que era o que os letristas, né? O Caetano, o Gil, o Chico faziam na época da ditadura, para burlar o sistema, mas não retirar a essência da sua obra. Eu lembro que em 2010, 2009, que eu circulei num projeto da Companhia das Letras, que era de formação de professores de escola pública, com o Jorge Amado. Nós fomos muito questionados na época pela questão contida nos livros do Jorge Amado, né? Capitães da Areia, tem questão de homossexualidade, tem questão do candomblé. Então, e a gente tentou fazer essa discussão tanto com a Secretaria de Educação como com os professores. Eu acho importante, mas também entendo perfeitamente e acho que a gente precisa diversificar o máximo possível, né? Como a gente diversifica as vozes que estão nos diálogos? Então, mesmo olhando aqui a gente, né? Nós somos mulheres, mais ou menos da mesma idade, mais ou menos da mesma classe social. Então, acho que quando a gente coloca um ingrediente novo, né? Que é um jovem de outro, enfim, a gente tem feito esses exercícios, né? Para ampliar um pouco mais esse olhar, eu acho que quando o leitor entra com a sua diversidade de universo, a gente ganha na discussão. E tenho optado por não censurar, mas tentar ampliar ainda mais essas escolhas para que elas sejam de fato escolhas que tragam vozes diversas, né? De tempos diversos, de questões diversas, para a gente De propor lugar essas de dentro. discussões. Sim. Posso falar uma Claro, coisa? gente. Não, eu concordo com a Janine, e eu acho assim que o que o Nodelman, ele não fala nisso, mas tem alguns casos que ele cita de pessoas que modificaram seus livros, em função das críticas, por causa de gênero, por causa de etnia, etc. Mas pessoas que estão vivas, né? Que tem como a Jerusalém, que eu acho também que muitas vezes é exagero, mas pelo menos a pessoa está ali para dialogar. Então, eu acho assim que o fato do Nodelman ter deixado um artigo antigo dele, embora ele não concorde mais com algumas coisas que estão lá, é um sinal de que você não pode apagar o passado. Isso eu acho, você tem que discutir uma situação que inclusive está dentro dessa ideia dele, que a gente não pode privar as crianças do mal. Elas têm que ter acesso, claro, com discussão. Você não vai deixar uma criança abandonada numa situação difícil. Mas assim, eu também acho que às vezes é muito sério você tirar uma coisa que existe, um clássico, simplesmente porque tem alguns aspectos ali que ofendem. O melhor é você discutir aquilo, é na formação de mediadores que está a questão, eu acho também, concordo com a Janine. Eu também, Nenice, mas eu fico pensando que, assim, quem que vai discutir, né? Então, uma das coisas que eu sempre converso com as meninas da pós, é assim, é que é muito importante a mediação. A mediação é tudo, porque a gente não pode privar as crianças do mal, mas deixar também um texto que ofende, sem discussão. Então, por exemplo, eu acho que tem que discutir, esses livros têm que ser colocados, têm que ser discutidos, têm que ser até negados, porque mais isso precisa ter uma pessoa que ela se coloque ali para discutir e não para fechar, que nem a gente está fazendo essa conversa. Essa conversa a gente não tem respostas certas, fechadas, sim e não, porque as pessoas elas querem muito sim ou não, uma resposta binária. Só que tem ali um meio termo imenso, né? Um meio termo porque as leituras elas vão se transformando, são históricas também. Então é importantíssimo que é o que eu falo. Se você sabe o que você está discutindo, mediar, se você sabe mediar, você tem que estar preparado para mediar. Agora, se você não sabe mediar e se não quer mediar, você quer só colocar lá, eu não coloco.
Gente, você me fez lembrar uma coisa que aconteceu essa semana, que eu tenho um filho, eu tenho três, um de 9 anos, e eles estavam lendo Bisabia, Bisabel, e eu acho interessante como essa formação do leitor, ela impacta nos outros grupos, né? Então, o meu filho teve uma reação que eu não imaginei que ele teria. Ele foi para uma aula online lá discutir sobre o livro e ele levantou a mão e ele falou assim: mãe, eu disse para a professora, esse livro é muito machista. E ele começou a trazer os pontos. E as outras crianças que não tinham pensado nisso, porque a gente tem adolescente que é super militante aqui em casa e tal, então assim, aí a professora começou a contextualizar o livro, na época que ele foi escrito, quem são as personagens, as bisavós, como que era a época delas, e fez a discussão sobre gênero, mas porque ele trouxe. Então acho que quando a gente vai cultivando esse olhar crítico sobre a obra, às vezes nem é um mediador, né, a figura do mediador, mas uma criança apropriada, um adolescente, acho que um jovem. Então por isso que essa diversidade, acho que dos campos do diálogo são tão importantes, porque sempre vai ter alguém hoje que vai trazer. Eu acho muito difícil numa discussão hoje, em 2020, com toda a censura que acontece, né, com todas as implicações que a gente tem em venda de livre publicação, que não tem alguém que diga alguma coisa. E eu acho que possibilitar esse espaço dessa palavra que faz a pergunta é bem importante nesse momento, né? Eu comentei hoje, na aula de manhã, a gente mandou um livro da Janaína Toquitaca chamado Pode Pegar, no Clube de Leitores da Taba. Nós já sabíamos, a gente já antecipava que tem livros que a gente manda e a gente fala, olha, a gente sabe que vai vir. E outros que a gente manda sem a menor expectativa e vem uma enxurrada de reclamação e de olhares que a gente diz, nossa, mas esse livro, né? Até hoje, o livro que nós tivemos mais reclamação na Taba, por exemplo, é O Bocejo, do Renato Morricone. Quando eu falo isso, né, mas o Bocejo, é o livro que a gente mais teve reclamação na Taba. Mas a gente mandou o da Janaína. E fizemos uma roda de leitura com as crianças, já estávamos nesse tempo de pandemia, online. E assim, ficou gravada a roda, e é isso que a Janaína trouxe. Assim, uma criança disse uma hora assim, para quem não conhece a história, os coelhos são dois coelhos que estão vestidos, né, com uma identificação como se fosse uma menina e um menino. E eles começam a brincar e precisam usar pedaços, partes da roupa do outro para poder fazer algumas coisas na brincadeira, e daqui a pouco eles já estão. A saia virou uma capa, né? Já estão totalmente transformados. E chega um coelho adulto e diz que não pode fazer isso. Mas como vocês estão vestidos assim, isso não pode e tal. E uma criança no meio da roda, ela disse, quando eu li isso daqui, ela falou, a parte em que o adulto fala isso, ela disse assim, mas ele não pode fazer isso. Ele não pode chegar na brincadeira de uma criança e interromper assim. Então, essa fala que essa criança trouxe, né? Vem aí um olhar desse adulto, e ela trouxe várias questões, e nenhuma criança do grupo questionou a questão dele estarem trocando de roupa. Do, ah, ele tá vestido de menina, ele tá vestido de menina. Não, ah, ele pegou o sapato para isso. Então, às vezes, a gente discute isso também, às vezes tem um olhar nosso do adulto, né? As crianças, neste grupo, as crianças foram muito mais para a questão do tá atrapalhando a brincadeira. E aí, inclusive, a conversa seguiu nesse ponto. Eles foram, às vezes a gente está brincando lá, o adulto fala, ah, não pode fazer isso. E a gente já criou um monte de coisa e etc. Mas é isso, né? É muito comum que numa discussão hoje essas questões apareçam. A gente estava falando sobre isso na aula em relação à obra de Monteiro Lobato. Hoje a gente pode falar sobre esses múltiplos olhares acerca da obra dele, porque outras vozes estão sendo ouvidas nessas experiências de leitura, nesses diálogos, né? Antes não, essas vozes não estavam ouvidas, essas vozes tanto não eram ouvidas que a gente até discutiu, a gente não via isso no livro. Quantos de nós lemos o livro e nunca nos demos conta desse cenário, né? De algumas questões que estavam ali. Olha só, a Isabel Moreira Ferreira, vou trazer uma questão aqui, e acho que aí a gente pode trazer aqui. Eu vou ler, Emily, em vez de você destacar, porque é uma soma de perguntas. A da Isabel é: Jerusa, pode, se você quiser destacar. Jerusa, mestra querida, como ir além das respostas binárias em tempos tão polarizados e difíceis, para que o discurso aprofunde e traga complexidade? Né? E aí a Bel Santos Maier colocou: é isto, Gê. Quem é que vai discutir esses textos? Em espaços com pouca diversidade de obras e humanas, é lamentável ter obras não contextualizadas, né? Exatamente.
Porque quando a gente fala assim, a gente fala em livro, dá a impressão que a gente, ai, o livro. Mas não é o livro, né? São os livros. Então a gente sabe que o livro ele é, um, é importante, é, ele serve para a gente se instruir, para a gente se divertir, para várias coisas, mas ele também serve a, né? Não é só serve para, ele serve a. Então, o que a gente tem que pensar é que um livro, ele é uma plataforma. É uma plataforma na qual discursos estão em negociação, porque um livro não é feito por uma pessoa só, né? Ele é feito por um conjunto, ele tem um ilustrador, tem o projeto gráfico, tem várias pessoas que estão ali negociando sentidos e tentando dar uma voz. Mas o livro, ele é para isso aqui, para isso, para a gente colocar ele e bater nele, todos. É isso que eu falo. Não precisa salvar a literatura, a gente precisa bater na literatura, porque se ela resistir, ela é boa, ela é firme. Então, os livros são feitos para embates, não é uma superfície lisa, é uma superfície rugosa. Então, a gente tem que colocar embate. Agora, tem gente pronta para isso, é isso que a gente precisa fazer, não ficar elevando os livros, a gente tem que formar leitor para que esse leitor seja mediador, né? Então eu acho que é um pouco nesse lugar que eu bato assim, os livros não tem nenhuma ingenuidade dos livros, eles estão sempre servindo. Se um livro foi censurado e se outro foi aceito, então a minha pergunta é: a quem esse livro que foi aceito está servindo? A quem? Está servindo por causa da qualidade literária, tá? Então, a qualidade literária, os procedimentos estéticos estão servindo alguma coisa também. Estão distraindo. Tudo é motivo de discussão, né? Não tem uma coisa que é boa e uma coisa que é ruim. Tudo é atravessado por o olhar do leitor, das crianças que são mediadoras, dos. Então, nunca vai ser uma coisa simples. Vai ser sempre complexo. Então, a pergunta da Bel, como injetar complexidade? É só observar. Se você analisar, é muito complexo, né? O melhor livro pode virar o pior, né? O tempo vai trazer uma outra leitura para ele. Então é isso, e a gente está nisso. Por isso que a gente existe, né? Gente, a gente está Eu chegando concordo no. aí com a Jerusa, só para. Eu acho que por isso a gente investe, né, em espaços, não só dessa leitura individual, que é muito bacana, da formação aí da trajetória de cada pessoa, mas quando você tem 15, 20 pessoas falando sobre um mesmo livro, que é o que a gente faz nos clubes de leitura, você traz esses múltiplos universos. Então você sai da polaridade, que tem a pergunta da polaridade, né? Você traz as camadas, as facetas, né? Que é um grande mosaico contido no livro, que é infinito, né? Cada leitor vai trazer a sua perspectiva e em diálogo, em comunhão, a gente vai construindo. Eu acho que é isso que o Instituto Veracruz está fazendo, que as bibliotecas comunitárias da Bel estão fazendo, né? Que é colocar o pessoal sentado em círculo. A Emília está fazendo. Acho que por isso que a gente existe. Acho que essa frase da Jerusa é a que sintetiza, né? Esse nosso fazer aí. Gente, eu quero. Eleni, você quer completar com alguma coisa? Não, não, só Não? dizer que eu também concordo com isso, que a gente tem que continuar estudando, discutindo, e é isso aí. Obrigada. Gente, eu quero agradecer vocês que participaram da conversa, vocês três, é um prazer estar aqui. Quero agradecer quem nos assistiu. E eu não posso terminar a nossa conversa sem dizer que a livraria Movimento Literário vai dar 15% de desconto na compra do livro do Noldeman. Então, tem uma telinha aqui para divulgar o link, olha aí. Então, é só ir nesse link bit.ly/reserva de livro. Esse link vai levar vocês até o Movimento Literário e é possível fazer a compra antecipada do livro com 15% de desconto. Então, fica a dica para quem está aí nos assistindo. E quero agradecer a todo mundo que participou da conversa, mas antes da gente encerrar, a Cris vai entrar aqui com a gente também. Mas, Cris, não vou dizer nem antes da gente encerrar, antes da gente deixar em aberto, né? Porque as boas conversas elas não se fecham, mas elas deixam a gente aí com ainda mais perguntas para pensar.
Exatamente, eu quis entrar aqui no finalzinho, primeiro para agradecer imensamente a Janine, a Jerusa e também a Lenícia, a Denise, que são nossas professoras, porque eu fiquei aqui emocionada e muito feliz com essa conversa. Acho que a gente vive tempos muito duros, muito difíceis, não só pela pandemia, mas pela pandemia nesse governo absurdo que a gente está vivendo, e que conversas como essa precisam se ampliar, precisam continuar acontecendo. A gente não pode deixar de fazer isso. Isso é um ato de resistência, é também um ato de amor, né? Acho que todas nós aqui temos uma paixão muito grande, que não é só pelos livros e pela leitura, mas principalmente pela liberdade, né? Pela liberdade das pessoas. Então eu quero agradecer vocês, quero agradecer todo mundo que acompanhou. A gente tem uma turma que está chegando hoje no curso, e eu acho que não tinha jeito melhor de fazer essa estreia do que com essa conversa. A gente tem 20 alunos numa turma nova de agosto, que nos deixa muito felizes, e temos também a turma que já estava com a gente e que também está aqui acompanhando. Temos ex-alunos, eu fiquei aqui junto do público, né, para ver quem estava com a gente. Vários ex-alunos entraram, várias que não existe ex-aluno, né? Esse nome é meio aluno, gente da nossa do nosso curso, as professoras também que acompanharam, mas principalmente a presença da Janine e da Jerusa, que acho que nos trouxeram reflexões muito importantes, muito poderosas, muito potentes. Então, queria entrar só para agradecer e dizer que esse é um princípio do nosso curso, né? Manter uma interlocução com vozes e pensamentos diversos, né? Acho que deu para todo mundo que acompanhou a conversa perceber que não havia consenso o tempo todo e que quando há é um grande perigo, né? Então que a gente possa viver sem o consenso absoluto, porque não é a nossa ideia, não é a nossa perspectiva. Muito obrigada, Denise, pela mediação tão cuidadosa, Lenice, pelas contribuições. A gente está louco para ver o livro, para pegar na mão, para ler e para continuar essa discussão. E Jerusa e Janine também. Não sei se vocês querem dar uma palavrinha final, era só para encerrar mesmo e agradecer bastante. Meninas, querem se despedir? Bom, eu vou despedir. Agradeço demais, foi maravilhoso escutar a Lenice, a Janine, a Dê fazendo essa mediação para a gente. Está sempre com a Cris, é maravilhoso, é um espaço aberto. A Cris, nossa coordenadora, ela abre o espaço para a gente falar o que a gente pensa, para deixar falar. Como ela disse, os ex-alunos não são alunos, né? São tudo parceiro, né, Cris? Tudo parceiro. Exatamente. Estou muito feliz com essa novo começo de semestre, estou louca para conhecer a turma, que eu entro aí na semana que vem com elas, e voltar hoje, né, com a turma que já está, ó, um beijo, agradeço muito, gente, vamos fazer mais coisas assim. Também agradeço muito o convite. Eu adoro quando entro numa conversa e saio com um monte de perguntas aqui. Estou aqui com as vozes reverberando. Acho super importante. Acho que a gente está nesse lugar como gente, né? Como pessoa que quer se revisitar e quer estar num lugar de maior conexão. Acho que as conversas, os diálogos são fundamentais. E esse aqui, com as mulheres ainda, que tem me apaixonado muito, os grupos de mulheres, acho que muito potente quando nós estamos juntas. Então, agradecimento imenso aí a Cris, a Denise, a Lenice, Jerusa, adorei te conhecer por aqui Eu também. também. Vamos fazer muita Obrigada. Bom, eu só queria dar as boas-vindas para as novas ou novos alunos e agradecer também pela participação. Acho realmente isso de você sair com perguntas é uma forma de evitar essa bipolaridade, né? Então, obrigada. Então é isso. Obrigada. Eu agradeço também. Hoje é a última aula da minha disciplina, né? E hoje foi, acho que para as meninas que estavam aí conversando antes, a gente falou muito, porque elas acabaram de fazer um trabalho em que elas tinham que responder à luz de várias leituras. A gente continua ou não continua lendo Monteiro Lobato nos tempos de hoje? Foi uma conversa muito boa, os trabalhos muito bons, assim, e todas disseram dessa inquietação que foi responder essa pergunta, e ainda mais o trabalho coincidiu, né, com a gente responder perguntas aí que temos feito sobre a questão do racismo tão urgente, né, para nosso país.
Então, foi muito, muito rico. Eu quero agradecer a possibilidade de terminar com as perguntas, porque é o que eu disse para elas, a gente, desde o começo, nós vamos sair, porque a história, né, a gente, a minha disciplina, a nossa disciplina, a minha da Lenice é de histórias. E eu falei, histórias é a gente tece fios diversos e constrói uma narrativa. É sempre alguém que dá sentido a esse tecido, a essa trama, mas é sempre o ponto de vista de um ponto, não é a história, mas é uma das histórias, né? Então a gente faz algumas escolhas aqui, e é muito bom que a gente possa terminar com tantas perguntas sobre as decisões que a gente tem em relação às escolhas dos livros que a gente apresenta e que a gente faz circular. Então, muito obrigada, bem-vindas às novas alunas, bem-vindas a todos esse curso que eu gosto tanto, e quem não conhece, uma boa oportunidade para conhecer, fica o convite. Obrigada a vocês todas, meninas. Dê, a gente tem que agradecer a Emily. A Emily, Emily aparece sim. Você, Emily. Isso. A gente está falando, Emily, põe a tela. Cadê a Emily? A gente tem que agradecer muito a Emily. A Emily é nosso apoio. Ela nos acolhe, nos ajuda, está aqui apoiando e fazendo essa conversa acontecer desse jeito lindo que vocês estão vendo só por causa da Emily. Isso. Viva a Emily, obrigada. Obrigada, viu, Emily? Imagina, vou acompanhando aqui nos bastidores. Obrigada também, gente. Um bom dia para vocês e até a próxima. Bom dia, beijo.